Salve galera, Milson Motta e suas aventuras de tudo pouco, né? Estou aqui, ó, no farol. Olha o farol aqui, ó. Olha ele aí. Então, ó, vim aqui, amanheceu o dia na praia hoje, né? Viu, nascido sol. Beleza? Tamo juntos. Depois da vinheta aí, você vai assistir aí. Lindo vídeo aí, beleza? Tamo junto. Se você não for inscrito no canal, vai lá, se inscreve. Deixa aquele super like pra gente, beleza? É lá no fundo da cidade de Itajaí. Depois da vinheta, você fica com o nosso vídeo aí. Valeu! Bem-vindos ao canal Milson Motta e suas aventuras. Olha só, tá mais um pouquinho pra vocês aí, ó. Essa é a Praia do Mole, galera. Tá vazia, né? Que é muito cedo ainda. Beleza? Olha aí, ó. Estamos indo agora em direção ao farol, né? Raiar do sol ali, ó. Vemos cedo hoje para ver o nascer do sol aqui na praia, beleza? Olha aí, ó. Estamos chegando agora aqui já no farol. Vai, a Marina Cordeiro vai ali caminhar com o Arthur e a prima dela, né? Olha o sol nascendo lá, galera. Cuida! Olha aí, ó. Aí, o mar já tá agitando aí, hein? O mar já começou a agitar agora de manhã, eita nossa. E o sol tá nascendo lá, galera. Olha a Marina Cordeiro ali, gente, logo cedo, hein, Mari? Cinco e pouca da manhã. A prima tá ali, o Arthur. Cuida. Subi aqui. O sol está raiando já, hein? Olha lá. Que show! A natureza é linda, né? Fala, Mário Cordeiro, dá um salve pra galera! Bom dia pra todos, salve, salve! Deus abençoe o dia de vocês! Olha aí, ó, Mário Cordeiro, bem cedinho na praia, hein? Eita, nossa! Deixa eu dar mais um giro aqui. Aqui de cima, galera, agora. Olha aí, ó. Lá no fundo, Itajaí. Aqui do lado, pra ali, Navegantes, cidade vizinha. Olha aí, ó. O pessoal tá começando a chegar na praia devagarinho aí. Olha o marzão lindo aí, ó. Olha o sol dando ar da graça. Seguindo aqui com a minha caminhada. Mais uma aventura do Milson Motta, né? Vindo pra praia bem cedinho, né? Indo na praia bem cedinho com a Mari Cordeiro ali na frente. Meu sobrinho Arthur e a nossa prima ali, beleza? Vamos que vamos. Olha o sol saindo, olha ele ali, galera. O sol tá raiando, Mari Cordeiro. Cartu! Isso, e a nossa prima tá ali. Olha ele lá, gente. Sol. Lindo, lindo, lindo. Olha lá, ó. Sol tá chegando. Tá nascendo aí pra todo mundo, né? Um sol pra todo mundo. Olha essas estruturas aqui, ó. Em formato de pé de galinha, né? Porque antes essa praia aqui chamava Praia Pé de Galinha, né? Essa praia que a gente estamos hoje aqui. Agora nós estamos no farol, né? O farol tá lá na frente. E essas estruturas aqui, galera, é por causa da fúria do mar aí, né? Pra proteger aqui o... A entrada aqui do farol, né? Do outro lado também tem bastante pedra. Mas essas estruturas só do lado daqui, né? Por isso... olha aí, ó. Formato em pé de galinha aí. O sol tá raiando! Vou filmar pra vocês aqui, galera. Passando ali um rebocador agora ali, ó. Olha aí, ó. Um lindo rebocador. Com certeza vai buscar o navio, né? Está, deve estar atacado aí mais longe, né? Ele já vai. Com certeza tem navio hoje, né?
A movimentação já dos rebocadores aí, né? Olha aí, ó. O sol tá... começou a brilhar, galera. O sol começou a brilhar, hein? Que linda aí, ó. Linda imagem, né? Olha aí, galera. Mais um pouquinho o sol ali. Ele escondeu um pouco atrás das nuvens ali, né? Pra gente finalizar o vídeo aqui. Aí tá o farol. Olha aí. Valeu, tamo junto, é nóis. Dá mais uma giradinha aqui, que aí fica, a imagem fica melhor, né? A Marinha Cordeiro tá vindo ali com o Arthur e a nossa prima, pra gente finalizar esse vídeo aqui, beleza? Wilson Moto e suas aventuras, de tudo um pouco.